Náutica e Companhia está no ar. E no programa de hoje você vai continuar assistindo o 4º Festival de Aniversário Tedesco Marina Garden Plaza. Você vai conhecer também o novo parceiro do Náutica e Companhia, é o Spa Urbano Personalité. Você vai conferir também o quadro Dicas de Manutenção com o especialista Murilo Siqueira. Não só o processo de atracação das embarcações, como também a própria navegação fica extremamente facilitada quando comparado com os barcos tradicionais que usam um sistema de eixo e pé de galinha. Tem-se uma eficiência em manobra muito maior. Com oferecimento da Chaferiats, o Náutica e Companhia está no ar. Bem-vindo a bordo! De 7 a 11 de setembro, a Marina Tedesco abriu suas portas para o 4º Festival de Aniversário Tedesco Marina, que reuniu rally e feira náutica num só evento. Depois de muita chuva aqui em Santa Catarina, o céu voltou a brilhar e o 4º Festival Náutico Tedesco Marina tem tudo para bombar hoje neste sábado. Hoje tem rally, hoje tem a feira e a gente vai conferir isso tudo com exclusividade aqui no Náutica e Companhia. Vem com a gente, pessoal. Inaugurada em setembro de 2006 e com área de 33 mil metros quadrados e capacidade para abrigar até 450 embarcações de 15 a 100 pés, a Marina realiza todos os anos o Festival Náutico, que reúne os maiores expositores do ramo. O evento conta com a estrutura de padrão internacional e ótima localização na Barra Sul, em Balneário Camboriú. Juliana, mais um aniversário da Tedesco Marina, Náutica e Companhia presente aqui de novo. E o mercado tá bom, né, Juliana? É verdade, o 5º ano da Marina. Na verdade, nós começamos aqui há 5 anos atrás, praticamente do zero. E hoje estamos aqui nesses 5 anos, maior sucesso, esse mercado náutico superaquecido. Depois de uma semana de chuva, no sábado e domingo, o sol forte trouxe brilho ao evento, que recebeu 15 mil pessoas e gerou 35 milhões em volumes de negócios. E a Marina tem crescido cada vez mais, né? Sem dúvida nenhuma, estamos quase com lotação máxima. O que vocês estão esperando do verão? Esse verão aí, eu acho que o mercado náutico, como disse, está aquecido. Esse verão tem tudo para dar certo. Olha, tem tudo para dar certo. Cada ano é um ano surpreendente, tanto na parte náutica, como assim, em Balneário Camboriú em si, parte imobiliária em si, a gente vê que o mercado está super aquecido. Do público vindo de Florianópolis e também da própria cidade de Balneário Camboriú, pessoas de Joinville e Curitiba se fizeram presentes no evento. Aqui, Balneário Camboriú é a bola da vez, é um mercado de luxo que está em alta e aqui nós mesmos da Marina temos clientes de 8 estados do Brasil, do Mato Grosso, São Paulo, Mato Grosso do Sul, Belo Horizonte, enfim, o Brasil todo está aqui. Qual é o estado que mais tem lancha aqui? É Santa Catarina ou é o Paraná? Olha, tá ali, ó, tá para a para, Santa Catarina e Paraná. A equipe do Náutica e Companhia parabeniza a Marina Tedesco pela iniciativa e divulgação do mundo náutico. E não saia daí, depois do intervalo tem muito mais Festival Náutico na Marina Tedesco, em Balneário Camboriú.